Olá, tudo bem? Meu nome é Isabela Tonelli, eu sou aluna do professor Alex Karsioff. O meu trabalho de graduação e o nosso tema é um levantamento dos egressos do curso de graduação em astronomia. O curso de graduação em astronomia teve início em 2009 no IAG, e de 2009 até o primeiro semestre de 2020 formaram-se 45 alunos. Então, com o intuito de avaliar a qualidade da graduação em astronomia oferecida pelo IAG, assim como o grau de inserção dos formados no mercado de trabalho e a satisfação deles com a formação recebida, nós fizemos um questionário onde avaliaremos esses dados para cada resposta de cada egresso. Além disso, a pesquisa vai contar com dados inéditos sobre o que os alunos que não seguiram a carreira acadêmica estão fazendo no momento e o seu grau de satisfação com a sua vida pessoal e profissional. A nossa metodologia utilizada foi a criação de um questionário com 47 perguntas subdivididas em quatro sessões, de acordo com o grau de relevância. Para mensurar o nível de satisfação pessoal e financeira dos formandos em astronomia, nós utilizamos a escala Likert de pontos, indo de 1 a 4. A escala Likert, ela mensura o grau de satisfação entre concordo e não concordo, com a intensidade entre concordo fortemente ou discordo fortemente. E nós escolhemos a escala indo de 1 a 4 porque ela não possui o ponto neutro. Pesquisas revelam que o ponto neutro absorve muitas respostas justamente porque o entrevistado não precisa pensar sobre elas. Então, nós resolvemos tirá-lo. Então, vamos lá, no questionário. A primeira sessão, ela é optativa e contém três perguntas de cunho sensível, tal como média com reprovações, o tempo que levou para se formar e o número de reprovações. A segunda sessão, que contém 16 perguntas, ela é o cerne da pesquisa. Nela, tem os atributos pessoais, o impacto da formação recebida para a formação e o desempenho profissional, e o principal, o grau de satisfação com o trabalho exercido e a vida de egresso. A nossa terceira seção do formulário consiste em 19 perguntas, no qual o egresso vai avaliar a estrutura do IAG, a metodologia do curso, o ambiente acadêmico, os professores, o equipamento e tudo mais. Na quarta e última seção, que possui 9 perguntas, vai ser relacionada ao impacto que estudar na USP teve na vida do egresso. Como conclusão e perspectivas, nós temos a elaboração desse questionário, o qual pretendemos aplicá-lo no início de 2021, em janeiro, para os egressos até o primeiro semestre de 2020. Depois disso, terão 2 semanas para responderem o questionário. Depois disso, vai ter a análise dos dados por meio da estatística usada em R, e depois a divulgação dos mesmos em eventos como a Feira USP as Profissões, visita monitorada e também no jornal USP e o site e redes sociais do IAG. É isso, muito obrigada.